Bom dia, Valdomiro. Ô, Chico, bom dia. Já pegaram cedo hoje, hein? Pegou. Tô gostando de ver. 6 horas da manhã tá ralado já. Uau! É, aqui é um negócio. Você viu que tá chovendo na estrada? Tá chovendo. Choveu legal mesmo. Porra, rapaz, de lavar meu carro. Vai dar um dia bom hoje. Vai dar um dia bom pra nós trabalhar. Tranquilo. Olha, meu, faz um mais comprido que esse. Foi. Bom dia, dona Alexandrina. Posso entrar? Dia, pode entrar. Vim dar bom dia pra dona da casa. Oi! Cadê ela? Bom dia, Alexandrina. Bom dia, dona Chico. Rita. Bom dia. Tudo bom, Rita? Beleza? As mulheres na cozinha, né? Na cozinha, mas as mulheres também vai pra lá amassar barro também. Jura? Juro. Por isso que você tá com essa roupinha. Por isso que eu estou toda hora. Ah. Toda apertadinha. Nunca vi você tão apertadinha. A não ser quando a gente viajou de ônibus lá. Lá era apertado. Não, de avião era pior, né? De avião, né? Era pior. É pior, é isso aí. Então, por isso que eu já amanheci hoje toda apertadinha assim. Pra ficar bem à vontade, né? Pisar bem lá no bar. Pra não sujar o vestidão. Isso! Legal. O que vai sair de comida, Lê? Vai ser frango assado com batata e salada. Uh-huh. Arroz, feijão e macarrão. Já tô com fome. Nossa, mãe do céu. Você já tomou café? Eu já tomei, obrigado. Tô enchendo o saco. Olha, acabou a luz aqui ontem? Acabou. Acabou lá também? Lá também. Deu estouro, explosão lá na sua casa também, Rita? Não, ela já tava aqui quando eu já tava aqui. Tá. Dormiu aqui. É, deu explosão. Estourou, acho que foi o calor. Sério? Queimou alguma coisa, é. Nossa, eu achei que alguém tinha batido de carro no poste. No seu poste aqui da frente. Não, é o transformador. É. Não, foi a subestação, foi um negócio grande lá. Ah. Ficou Jacareí, Monteiro Lobato, sem luz também. Nossa! É. Foi bravo. Então, é. Daí eu disse assim, nossa, mas não tá nem chovendo. Porque... É, não tava nem chovendo, é. Porque aqui quando chove, molhou o pé do poste, a luz acaba. Pô, então o cachorro não pode mijar no poste então, também, né? Então o cachorro também não pode mijar no poste. Legal. E aí, tá feliz que vai barrer a casa? Nossa, muito feliz. Eu já sou feliz. Você tá eu mais. Já tô mais ainda. Dá pra ver que você tá mais, velho. Ô, Rita, você morou em casa de pau a pique também? Já. Morou, né? Oi, tá vendo? Perto de Pindoba. Pindoba, é. Na Bahia é Pindoba, né? Eu cresci no... Morando em Pindoba. Uhum. Até a porta era de Pindoba. Até era. A porta? Era. Olha só. Até a porta. E quem que fazia a casa? Era a mãe, o pai? Quem que era? A minha mãe. Você nunca ajudou? Não, eu não. Nunca ajudei não. Porque uhum. a gente foi criada longe dela. A gente só ia. Ah, tá. A gente só ia visitar. Vocês duas ficaram. Na verdade, agora tô lembrando, é. Tá certo. É, foi criada longe dela. Vocês duas que foram criadas. Criada fora. Abandonada pelo. Ô, Rita, você morava. Como que era o nome da sua patroa, seu patrão, que vocês moravam na casa? Era Edgar. Edgar. E era perto da dona Sinhada, Alexandrina? Não. Era em Mata de São João. Ah, não era no mesmo lugar, então. Não. Vocês se encontravam de vez em quando, você não, e Alexandrina? Não, não. Não. Era muito difícil. É. Era muito difícil, porque a dona Sinhá não deixava ela sair pra caminho. Sim. É. Bom, a dona Sinhá tinha razão de não deixar. E você? Você podia sair? Piorou. Piorou? Piorou do seu não, lado. Mas por que ela tinha razão de não deixar eu sair? É, né? Porque eu era muito espivetada, né? Ela não deixava, mas eu pulava o muro e saía do mesmo jeito. Subia pela antena, né? Eu já sei como subia que era. Subia pela antena e pulava o muro. Nem lembrava que tinha pescoço. Edgar foi pro Edgar me entregar pra minha mãe de novo. Aí, ah, tá vendo? Devolveu pra mãe e falou assim, essa não serve pra mim, não. Não, essa daqui, pelo amor de Deus, ninguém aguenta ela. Tá mas, vendo? Mas é sério, Rita? Ele devolveu mesmo? Devolveu. Uhum. E com quantos anos você tava, você lembra? Ah, eu tava com... Que a Alexandrina foi com 3, né? Não, a gente foi as duas junto. Então, mas não sei quem é mais velha aí. Ela. A Rita. Ah, então você se lembra mais coisa do que a Alexandrina. Coitada da Alexandrina, quando ela foi pra casa de Moreira, ela era desse tamanho. É, mas sim. Eu lembro até hoje, que eu fiquei com aquele negócio na cabeça, indo lá dentro daquele dia. Gente, 3 anos e você três lembra? Anos, eu lembro até hoje.
Lembro até não hoje. Chorava? Eu ah, lembro até hoje. Porque você que sabia, ficou né? aquele trem na minha cabeça, assim, por que que eu tô indo? E quando chegou lá, eu e ela sentada assim, junto no jipe, segurando ali na frente. E quando chegou lá, a primeira coisa que eles fizeram foi olhar na minha cabeça se tinha piolho. Se tinha piolho. Mas... Ela tá risada. Mas não é? É. Não tem jeito. Tem hora que eu fico lá em casa pensando, ai meu Deus do céu. Fala, Rita. Por que que meu pai abandonou a gente? Por quê? É. Quando a gente foi pra casa do Zé Moreira, a gente era piquititica. Uhum. É, podia ter uns 3 anos, eu lembro como fosse hoje. Um toquinho de gente indo no Mas jeito. Será que... Eu não sei, parece que eu me lembro de Newton falando que as coisas falharam. Foi Roberto. Foi Roberto. Foi, ah, é, eu falei foi. Errado. Foi Roberto. Roberto falando que, assim, parece que alguma coisa não, que eles faziam lá não deu certo, não tinha mais pra fazer, né? Porque era a fonte de renda dos seus pais. Isso, seu pai. Era o cinzal. Isso, é. Era o cinzal. Era, meu pai trabalhava no motor de cinzal. E acho que fracassou alguma coisa, daí seu pai ficou sem trabalho e não tinha dinheiro. Não é isso não, né? Não. Lá, não pode contar, tem coisa que não pode contar. Não, então pode imaginar tudo, pode né? Pode imaginar tudo, não foi por isso. Não foi por porque isso? Não foi. É. Não foi por isso. Foi porque meu pai era muito danado. Meu pai era muito mulherengo. Ah, tá, e daí sua mãe não quis saber mais dele, foi isso? É, aí brigava muito, e aí ele, em vez de cuidar da gente, deixou a gente pela uma tia dele. Pela ah, tia da entendi. Gente. Daí a sua mãe não deu conta. Aí a minha mãe, pra não ver a gente passar fome. Entendi. Preferiu deixar com quem tinha meio, né? Preferiu dar pro Zé Moreira. Entendi agora, tá certo. É. Ô Rita, eu acho que a Alexandrina já perdoou a mãe, já entendeu a situação. Eu já, imagina. É. Não, minha mãe, ela... A gente já perdoou ela, porque ela nunca teve culpa de nada. Uhum. Agora o meu pai... Ele já morreu, mas até hoje eu nunca perdoei, nem não. Vou perdoar. Eu perdoo. Mas não é ruim ficar carregando essa história assim de não perdoar o pai? Eu acho que é. É, fica um eu peso. Perdoo, porque já tá lá mesmo, já não fez nada. Ele nem. Olha, só porque eu nasci mais um larinho assim do que os outros, ele nem me resistiu. É. Diga, ele não resistiu nem eu nem ela. Sim. Os outros filhos, ele resistiu. Que nem Ramiro. João também, ele não registrou. João. Didi, ele não registrou. Nossa, elas também não? Não, Didi, ele não registrou. Didi foi quem tirou... Eu fui quem ajudei Didi a tirar a RG dela e o registro. Ele não registrou. Quando eu fui procurar ele, né? Ele simplesmente ele falou, né? Que não tinha filho. Sei. Mas então, Rita, a história não é muito mais fácil a gente perdoar? Porque ele já morreu mesmo. A vida não fica mais fácil? Não, eu já sonhei com ele, ele já veio untar eu, né? Porque a gente era muito grudada com ele. Era? Era, a gente era muito grudada com ele. Essa daqui, ela pequenininha, que ela chupava a chupeta. Ah. E aí agora ele chegava, tirava a camisa e dava pra ela, porque tá podre, fedendo de suor. Mas ela tava ali, ó, esfregando o nariz. E nós chegava, ficava, que ele dizia esfregando assim, a camisa suada do pai? Isso. Por que será? Porque tinha amor por ele, mas ele não tinha pela gente. Ah, tá. É, a gente tinha muito amor por ele, né? E ele não tinha aquele tanto amor pela gente, né? Quando a gente chegava perto dele, ele dizia, chega pra lá, chega pra lá. Ah, é? Era assim. Ele fazia assim? Fazia. É. Mas na hora de dizer assim... Pra uma pessoa de fora chegar e dar um coque na cabeça da gente, isso aí ele não aceitava, não. Ele podia, mas de fora ele não. Ele podia, mas de fora ele não podia. Uhum. Até meus primos mesmo, não, ele, oxe, eles eram doidos de bater na gente? Não era, não. Porque meu pai ia bater na casa do meu tio. Sim. Aí agora a briga tava feita, mas meu pai, ele... É, Chico... Eu falo que eu não perdoo ele, mas eu perdoei. No dia que ele morreu, eu não sabia. Aí o meu sobrinho foi e me avisou que ele tinha morrido. Você já estava aqui em São Paulo? Já. Uhum. Eu já estava aqui. Aliás, né, que eu não conheci meu pai. Como? Eu tenho lembrança dele. Sim. Mas conhecer ele mesmo eu não conheci. É, daquele convívio assim, eu né? ainda cuidei dele. Ah, é? Eu cuidei dele. Depois, quando ele tava doente, ele foi lá pra casa do meu irmão.
Aí eu voltei e cuidei dele. Cuidava eu e meu irmão. Aí não sabia desse pedaço. Eu cuidei, já cuidei dele. Mesmo assim, ele carrancudo, mas eu ainda cuidei dele. Eu e o Zóinho. O Zóinho. Ainda cuidei dele. Mas ele tava numa cama assim? É não, ele tava ruim assim, mas tava andando, sabe? Ele tinha... Aí ele ficou, ele ia, a casa do Zóinho era perto e a minha também. Daí ele ia pra lá. Aí eu lembro que eu pedia, pai, dá dinheiro pra você comprar seus remédios. Ele virava as costas pra gente não ver o tanto dinheiro que ele tinha. Alexandre, tá, ele pegava escondido. É, era escondido pra não ver o tanto que tinha. Ei, coitado, viu? Ô, Rita, mas por que você fala que não conheceu ele? Porque quando nós saímos de casa, a gente era muito pequeno. Você tinha o quê? 5, 6 anos? Ah, eu tinha de uns 7 anos. 7 anos. Isso. Uhum. E aí agora a gente foi criado, que nem Deus criou batata, né? E aí agora perdi o contato dele. Sabia dele. É que ele foi morar em Serrinha. Sim. Aí ele arrumou outra família e foi morar em Serrinha. E não deu bola mais pra você? E não deu bola pra não, gente. Não. É tanto que quando ele chegou em Nova Soares, né, que ele já tava doente mesmo, né, e aí o Dedé esteve aqui, aí o Dedé disse assim, tia, vamos dar um jeito pra gente ligar pro pai, que o pai tá lá. Aí eu fui dizer assim, Dedé, esse homem ainda é vivo? Esse homem ainda é vivo? Dedé foi assim, não, tia, ele é vivo, só que ele tem aquela doença, diabetes. E ele tá bem, na medida dos impossíveis, ele tá bem. Mas eu não tenho certeza não se quando eu chegar lá eu achar meu avô. Aí agora eu digo, bom, Dedé, a gente vai dar um jeito pra ver se liga pra ele. Mas na semana que Dedé foi embora, não deu pra gente ligar pra ele, que a gente tinha que ligar, comprar ficha. Era de ficha, né? Era de ficha. Eu lembro, pra ligar pra Bahia, pra tudo quanto era lugar. E aí agora, Carlinho não tinha recebido pagamento. Naquele tempo era de ficha? É, era de ficha, Dinda. Aí agora... Como é que você chamou ela, Dinda? É Dinda, então, o nome dela é Dinda Dindô. Dindô? Isso. É tanto nome que ela tem. Eles me colocavam um outro apelido, até Saruê, eles me colocavam o nome. Saruê? Me chamava de Saruê, credo. Eu não sei porquê, eu não era da pedidinha assim. Mas aí agora eram os outros irmãos que colocavam o nome dela Saruê. A minha mãe chamava ela de Dinda Dindô, né? Porque Saruê é aquele meio gambá sem muito pelo, né? É isso, filho da aquele mais clarinho, né? Adorei. Que não é passarinho, não. Ele é um bichão grande. Eu sei. Aí agora, Chico, quando foi que ele viajou, não deu jeito a gente ligar pra ele, né? Que era pelo menos eu escutar a voz dele. Mas aí agora Dedé chegou num dia, no outro ele faleceu. Né? Mas ele perguntou a Dedé quando era que eu ia. Aí agora Dedé foi, mandou uma carta. Seu pai perguntou quando você ia? Olha só. Que ele não me chamava pelo nome. Ele me chamava assim, Martilha Preta, que é minha tia, irmã dele, né? Ou Rita Preta. Rita Preta. Era. Porque de branca que só tem mesmo. Branca só tem a Alexandre. É, que ela puxou pro lado, mais pro lado da minha mãe. Agora, meu pai, quem saiu mais negro foi eu e meus irmãos. Sim, né? Eu conheci eles todos. Né? Então só tinha eu de branca. Só tinha ela de branca. Já nasceu querendo ser diferente, né? Já nasceu querendo ser diferente. Aí, tá vendo? Mas nós outros era tudo pretinho. Pode ficar à vontade. Né? Aí, Chico, eu não conheci meu pai. Eu tenho lembrança dele, né? Porque quando meu pai foi embora de casa, com uns dois dias, né, Dinda? Que Zé Moreira veio buscar a gente. Foi. Cara, com dois dias? Com dois dias que ele tinha saído de casa. Foi rápido, então. Sua mãe já decidiu logo, né? Não, a mãe não decidiu nada.
Mas não foi ela, então? Não, ele não decidiu nada. Então, eu pensei assim, o seu pai saiu fora, ou não sei se ele saiu, ou sua mãe pediu pra ele sair, né? Não. Ele saiu. Ele saiu de casa. Ele saiu. Ele saiu com a mulher de um tio da gente. Entendi. Então, daí eu pensei que a sua mãe tinha pedido pra dona Sinhá e pro seu Edgar, pra ele, Zé Moreira e seu Edgar. Não, não foi assim? Porque Zé Moreira, ele sabia. Já todo... conhecia vocês. Zé Moreira, ele conhecia todo o sofrimento da gente, né, que ele acompanhou a gente, desde quando a gente começou a andar, que ele acompanhou, né, e quando chegou de meu pai largar, abandonar a família, aí agora Zé Moreira tomou essa atitude. Entendi, ele que se adiantou então pra pegar vocês, tá? Porque a minha mãe, ela ficou num estado, Chico, a minha mãe enlouqueceu. Ah, tá. O meu avô já tinha dado um... Já tinha feito a partilha de tudo, né? Dos bens dele, simplesmente da terra. E ela foi e fez um barraquinho, né? Uma casinha de sapé. Mas então ela não ficou morando no mesmo lugar? Não, não, não. Ela não ficou morando no mesmo lugar porque Zé Moreira já tinha pedido a casa pra ela. Certo. Né? E aí agora ela teve que fazer casinha de taipa, né? Mas quando eu cheguei de Mata de São João, eu ainda fiquei na casa de Zé Moreira junto com ela. Aí eu decidi, Dinda, eu não vou ficar aqui, eu quero ir embora apontar a mãe. Aí agora Zé Moreira foi, pegou a gente e foi levar lá. Só que ele me deixou lá e trouxe ela de volta. A Alexandrina ficou com eles. A Alexandrina ficou com ele. Aí agora... É, tinha uma vizinha da dona Sinhá, né? Tava precisando de uma pessoa para ficar mais ela, fazer companhia mais com ela. Aí agora eu decidi trabalhar na casa dessa mulher. Outra. E por que você não quis ficar na casa do seu Zé Moreira? Ah, não. Não? Não quis ficar lá. Alguma coisa ali não bateu para você? Não, não, não. Não. Tá bom. Eu não quis ficar lá porque... A dona Sinhá era um... um pouco chatinha. Exigente. Exigente, muito exigente. Muito. Muito. É. Exigente. Às vezes eu disse, não, ainda não vou ficar aqui não, quero ir embora, apontar a mão. E a Alexandrina ficou porque ela tinha 3 anos, ela não podia falar não também, né? Ela não podia, coitadinha, falar nada, né? E a dona Sinhá pensou que por causa de Alexandrina ser pequena, ela ia conseguir fazer... coisas erradas. Botar na linha, né? Ele escolheu. O Zé Moreira, na época, escolheu. Disse assim, não, eu vou ficar com essa daqui, que é mais branquinha. Você acredita que ele falava assim? É, eu achei que como não. Você era menor, ele pensou que ia conseguir não. Botar você na linha. Ah, não, ele... Porque ela era branquinha. Mas eles falaram isso pra você? Ele falava assim, eu vou ficar com essa daqui. É. Ele disse assim, nossa... Mas falou depois disso, né? Depois ele falou, eu vou ficar com essa daqui. Escolhia. E ele, sempre ele dizia que ela é mais esperta, olha a cara dela. Ixi. E eu era terrível mesmo. Ah, porque você era mais espivetada, né? Espivetada! E era mesmo. E como ainda é, né? Como ainda é. Legal. Ô Rita, eu te perguntar, quando é que você foi pra São Paulo? Por que, que você veio pra São Paulo? Ah, eu vim aqui pra São Paulo pra tentar outra vida aqui, né? A chuva. Né, tentar, sabe, porque eu trabalhava também lá em Nova Sora, em casa de família. Sim. Aí foi quando eu encontrei meu primo, aí agora ele estava querendo vir aqui para São Paulo, aí ele disse assim, prima, vamos embora para São Paulo, porque lá em São Paulo tem trabalho. Naquela época tinha bastante trabalho. Tinha, né? Né? Aí agora a gente, como diz a história, a gente já juntou as escovas. E a gente veio. Olha o Chico do céu, mas aqui foi que foi sofrimento. Mas peraí, o Carlinho é primo seu, é isso? É. Ah, tá. É primo meu, primo dela. Primo de primeiro grau, não? É. Primeiro grau. Olha. Que ele é filho do irmão da minha mãe. Sim. E aí agora a gente veio pra cá, a gente foi morar na favela. Na Detroit. Isso é em São José? Isso. Vocês já vieram direto para São José dos Campos? A gente veio direto para São José dos Campos. Mas já sabia, já tinha destino para cá? Não. Como é que vocês pararam aqui então?
A gente veio com um amigo da gente. Ah, sim, o amigo falou. É. Isso, aí agora a gente, como ele trouxe a família dele, uh-huh. aí a gente veio junto. Só que a gente morava no bairrinho. Eu sei onde é o bairrinho, perto da Petrobras ali, é. Isso, a gente morava no bairrinho. Aí agora a mulher do cara começou a se escorar, que nem jegue ruim. Não fazer nada. Amanhecia o dia, ela botava um cigarro no bico e ela ia sentar. Não fazia nada. E eu era para puxar água na cisterna, lavar louça, lavar roupa, fazer comida. Acabei de dizer ali, era roça ainda, né? Era. Não tinha cidade ainda. Não, lá. Não. E nem também tinha asfalto. Não tinha asfalto, é? Não tinha asfalto. Pra gente sair de casa tinha que botar um saco plástico no pé. Tá. Pra poder pegar o ônibus. E aí você trabalhava em casa de família, é isso? Não, aqui eu só trabalhei em casa de... Só foi uma casa só que eu trabalhei, a mulher começou a espalhar dinheiro pra tudo que era canto. Eu digo, ah, pelo amor de Deus. Você não quis. Aí agora eu cheguei em casa e falei pra Carlinhos, eu digo, eu não vou mais trabalhar. Você ficou com medo? Por quê? Eu digo, olha, Carlinhos, uma mulher espalhava dinheiro pra tudo que era canto, né? Um dia o marido dela chegou, tinha dinheiro em cima do sofá, tinha dinheiro em cima da mesa, eu cheguei e perguntei a ele, né? Eu digo, por que o senhor tá botando esse dinheiro aqui? E aí? O senhor acha o quê? Que eu sou panela, que o senhor tá me experimentando? Pode pagar o que eu fiz e eu tô indo embora. Aí agora eu disse assim, mas... Ô garota, mas não foi eu que fiz isso. Ué? Não é eu que tô fazendo isso. Eu digo, então é sua mulher. Porque suas crianças não tá aqui. Né? É. Só quem tá aqui sou eu. E por que ela tá fazendo isso? Aí agora também tá ali, não deixou mais eu trabalhar. Não? Não. Então você não trabalhou nem em fábrica, nem nada? Não. Nada? Lá na Bahia eu trabalhava na Cajuba. A Cajuba é o quê? Cajuba é plantio de abacaxi, de manga, de maracujá. Mas você plantava ou não? Eu colhia. Você colhia? Eu colhia. É, acerola, uhum. né? E aí agora, quando era na época de que a gente era para catar acerola, a gente ia catar acerola. Quando era na época do caju, a gente ia catar o caju. O abacaxi, a gente ia, quebrava o abacaxi. Vocês ganhavam por produção ou não? Ganhava por produção. Produção. O tanto que conseguisse colher era o que ganhava. Se você catasse assim, umas 10 caixas, aí agora era aquelas 10 que você recebia. Sim, né? Entendi. O abacaxi pela mesma coisa. Uhum. Quando a gente quebrava o abacaxi num dia, no outro a gente ia fazer o plantio do abacaxi. Certo. Você fala quebrar porque na hora que você tira ele, aquele talo, ele quebra fácil com a mão, né? Isso, do uhum. pé mesmo. Isso. A gente quebrava ele do pé, uhum. quebrava aquele olho dele, colocava lá numa caixa para no outro dia plantar. Vocês né? tinham luva para trabalhar? Não. Não. Era na mão. Era na mão. E aí, a mão ficava... Ai, meu Deus do céu. Espinha. Cheia de espinho. Cheia de espinho, né? Cheia de espinho, porque não dava luva. Uhum. Né? Quando era na cata da laranja, era bom, porque aí agora não tinha tanta coisa. Né? Só era só catar a laranja, pôr no saco, do saco ia pra caixa. Uhum. Quando era na cata da manga, era a mesma coisa, né? Ô Rita, você nunca quis voltar para Bahia, morar lá? Tô querendo agora, Chico. É mesmo? Que legal. Eu tô querendo agora, Chico. Eu tô esperando ver se melhora as coisas para mim poder vender minha casa. E voltar para Bahia? Voltar para Bahia. Nossa, Deus ajude, viu, que você consiga, ô Rita. Porque... Eu tô sentindo. Por isso que eu perguntei. O meu marido, ele é doente. Uhum. Né? Ele tem diabetes. Uhum. E o diabetes dele é tipo 2. É, uma hora ele tá bom, outra hora ele tá ruim. Ontem de noite mesmo ele passou mal aqui. Passei a noite todinha aqui andando, ainda dormindo. Eu acho que ela nem via, coitadinha. Pegando, eu peguei. Ele toma insulina então? Toma insulina 3 vezes ao dia. Uhum. E aí agora, Chico, eu tô querendo. Porque aqui, Chico, eu gosto de estar mexendo assim com terra. Ah, eu adoro mexer com terra. Que legal. Né? Então a gente não tem como criar nada, não tem como plantar no nada. No lugar que vocês estão, né? É.
E eu já tomei abuso lá do lugar onde a gente mora. É. Né? Então eu quero ir embora. E na Bahia é mais barato pra você comprar um pedacinho de terra, né? É, mais barato você. Na Bahia você. Tem como você fazer a vida. Só a pessoa não. Ter coragem, né, de trabalhar. Ter coragem. É isso mesmo, né? Ter coragem, Chico, pra chegar, você fazer uma horta, você plantar um feijão, você criar uma galinha. Aham. Uhum. A vida dos baianos é essa, né? Plantar mandioca, plantar um pé de milho, né? Então, eu vou ficar fazendo aqui o quê? Tá certo. Ah, eu tô doida pra ir embora, Chico, eu não vejo a hora. Eu não vejo a hora. Olê! Quando você escuta a sua irmã falar que tem vontade de voltar para a Bahia, o que, que você sente? Tenho vontade também, mas só que eu não posso... Tem mesmo? Eu tenho. Mas é uma vontade assim... Não, eu tenho vontade forte? Também. Um pouco forte. Mas eu não vou por causa dos filhos. Ela não tem filho e eu tenho. Ah, é os filhos. Eu não vou por causa das filhas, por causa dos netos. Dos netos. Aí eu não vou. Mas ela, para ela é mais fácil, que ela não tem filho e eu não. Eu tenho uma catupia. Catupia? É, uma catupia de filho. É. Filho e neto, ó. Isso aí é da Bahia, nunca escutei isso. É, da Bahia. Catupia. Catupia. E aí, eu não tenho como deixar os filhos aqui, porque a Alexandrina não tem coragem de deixar. Não cortou o cordão ainda? Não, não cortou, não. Acho que você não vai cortar nunca, Alexandre. Nunca. Aí não tem como eu deixar. E agora que tem neto, tem bisneta. Uhum. Aí não tem como deixar os filhos aqui pra ir. Se fosse mais perto, assim que nem... Que nem aqui em São José. Sim. É. Aí dá pra ir, né? Mas é muito longe. E é muito cara a passagem. Não, é longe mesmo. É, não é longe? Agora passagem de avião agora tá custando 2.000. 2.000? Você já foi ver? Um primo da gente, ele, o pai dele faleceu e ele mora aqui. É. Uhum. E aí agora ele foi ver a passagem de avião. Ele não foi porque... Era muito caro. Era muito caro. Mas escuta, mesmo agora na pandemia... Isso, agora mesmo. Nossa, que os aviões estão viajando vazio? Ah, pois. Ah, é? Porque a passagem subiu. Eu pensei que tinha baixado, não, olha só. Não, não. Agora em vez de baixar, aí que aumenta. Ah. Agora que vai aumentar mesmo. É estranho. É, porque tudo aumentou, né? Tudo aumenta caro. Então, tudo tá caro mesmo. Por isso. Ah, pois. Nossa, mãe do céu, a gente... Olha, a gente não assiste televisão livre. Não assiste. A senhora não assiste? Eu não. Eu agora assisto nossos vídeos, Chico. Agora eu... Ela não... virou fã da Zita. Ah, você assiste os vídeos? Nossa, mãe do céu, eu adoro. Mas ó, por isso que eu tô sentindo uma intimidade, que ela tá me chamando, ô, Chico, Chico, igual se ela me conhecesse faz tempo. É porque você assiste os vídeos, agora, né? Eu assisto os vídeos. Eu adoro quando você vai viajar, que você tá naquela feira. Ah, que legal. Nossa, mãe do céu, se eu tiver uma panela no fogo, queima. Já me falaram isso também. A mulher falou isso pra mim. Esquece porque da vida. Fica ali, ó. Eu disse assim, ô Dina, quando é que você vai fazer a casa de taipa? Fala pro Chico. Eu fico pensando sozinha. Fala pro Chico que é pra gravar e mandar pra mim. Ah, por isso que você veio aqui pra ajudar, né? Pra nossa, mas ter certeza que você ia ver, né? Eu digo, não, nossa, eu fiquei apaixonada pela casa, né? Quando eu cheguei ali, que eu vi, eu digo, nossa, eu tô vendo a minha mãe ali dentro. Ontem ela falou isso. Pois acho que foi por isso que a Alexandrina fez também. É uma coisa de resgatar o passado, isso, né? Porque onde ela teve a Ivana foi dentro da casa da minha mãe, na casa de Itália. Foi isso que ela falou mesmo, é. Né, ali a Ivana não chegou a engatear, não, né? Hã? Ivana... Não, porque depois eu fui embora pra Vitória da Conquista. Uhum. Aí não. Rapidinho. Rapidinho. A Alexandrina não tinha dois tempos. Agora você tá sentada, né? Agora. Que antes. Agora sim. Mas antes. Mas a gente só vivia pelo mundo, Chico, trabalhando. Mas você rodou muito antes de vir pra São Paulo, então? Ah, eu rodei muito. É, pela Bahia. Fui trabalhar mesmo em Salvador, né? Aí agora, quando a minha irmã ganhou a Elisângela, eu tive que vir embora, porque ela operou, não tinha quem tomasse de conta dela. Aí eu vim embora e aí agora não voltei mais, fui trabalhar em Nova Sorimene, que era de família. Até convidar pra vir pra cá? Até meu marido me convidar pra vir pra cá. Tá certo.
Mas eu tô doida pra ir embora. Eu quero ir embora de qualquer jeito. Deus ajude que você vai conseguir, viu? Bom, deixa eu ver lá os homens que estão fazendo, porque eu já conversei muito mais do que eu pensava, viu? Achei que a Rita não ia falar. Não, mas... Mas a Rita... Aqui eu liguei o botão dela. Você ligou? Se ela não falar, eu ligo o botão dela que ela vai falar rapidinho. Da outra vez você não falou quase nada, né? Acho que você tava fugindo da câmera, né? É, mas... Achou que a câmera... Pegava ela, mas agora ela mesmo ela assistiu os vídeos, daí ela vai viu ver que não ela mata, lá é? Na televisão. Nossa, agora. Nossa, Chico, sabe o que eu gosto de assistir? Eu assisto você, assisto Chico Museu, assisto... Marcelo Colatino. Isso! É. Eu adoro quando ele vai lá pra lagoa pegar peixe, pro rio dele pegar peixe. Sério? Tem e o Chico Museu, eu adoro, eu gosto dele. De ver a atitude dele, dele ajudar... Ajudar as pessoas, né? Nossa, quando ele vai, que tem aquela casa de taipa. Ai, nossa senhora, casa de taipa mesmo, linda. Coberta com sapé. Uhum. Ah, Alexandrina não vai na internet, você não pode ver mesmo, né? É, eu nunca vi. Eu já falei pra ela botar a internet aqui. Ah, né? Pois, lá em casa eu não perco nada. É. Eu digo, gente do céu, o Chico... Onde é que o Chico Abelha tá hoje? E que flor que ele tá hoje? Que flor que ele tá hoje? Ele não tá em canto nenhum, mas pelo amor de Deus. Que legal. Quando a Dinda liga pra mim, eu digo, Dinda, pelo amor de Deus, manda aí um vídeo novo pra mim, vai. E os vídeos da tua irmã assiste também? Nossa, mãe todos. Do céu. Oi, não, quando... que ela faz com o Valdomiro, né? Isso. Uh-huh. E o seu também. Uh-huh. Um negócio do... Como é, Dinda? Do bambu, do coisa do bambu. O broto de bambu. Aquela do broto de bambu. Olha, você sabia fazer já que aquilo comia? Não. Aprendeu então. Ah, o coração da banana. O palmito da banana. Isso. Aí quando foi um dia de manhã e agora eu liguei a televisão, tava sem Marcelinho. Ah, eu assisti a mulher fazer comida com broto de bambu. Eu digo, nossa mãe do céu. Eu digo, quem? Ele foi e falou assim, quem dera que eu soubesse quem é essa mulher. Eu digo, ah, não vai saber não. Não vai saber não, a não ser que o Chico Abelha conte. Essa, aí, a mulher que fez lá no Marcelino Colatino, você tá falando não? Não, ele que fez por ela. Ah, ele fez por ela? Foi. Ah, tá, ele viu no dela e fez também. Foi. Aí agora ele foi, tirou o bambu, uhum. Né? Aí agora fez do mesmo jeito que a Dinda fez. Sei. Ele me convidou pra ir lá, mas é muito longe, né? Ah. É Pernambuco dele? Eu não sei onde é. Ai. Quem é aqui com o museu? Não, é o Marcelino Colatino. Eu acho que é Pernambuco. O Chico Museu é Piauí. É do Piauí, isso eu sei. É. Bom, gente, deixa eu ir lá ver os homens que estão fazendo. Vamos lá que a gente vai descer lá. Vocês também vão descer? Eu vou tomar uma água e a gente desce lá. É. Aí, já começou a festa. É isso aí. Rapaz, esse barro... Olha. É bom esse barro? O quê? O quê? Só ficar uma hora parado aqui, não carinho. Sai mais. Eita, vira olha. Vira um barro, mas vira um barro. Eita. Ave Maria, olha isso. Não podia pegar ele e colocar assim na barra que tá tampando? Tô filmando. É isso aí. Isso. Vocês vão carregar como isso aí, assim? Não. Aí tem que pôr num balde, né? Tem que pôr no balde. Cadê aquele balde? Eu... Pega aquele balde lá. Sabe como a gente fazia? Botava as mãos pra trás e ia enchendo assim. Sério? É. Porque assim vai levar um pouquinho só. Põe as mãos. É o primeiro, Carlinhos? Você é o primeiro? É o primeiro. Aonde é, Sodito? Qual é a primeira parede? Ah, essa daqui, ó. Cadê o rapaz do outro lado? É bom ter dois. Mas tira o cigarro da boca. Ela vai pegar o barco, fica. Acabou. Já fez isso alguma vez, Carlinhos? Ah, já. Então você sabe. Claro. É, Carlinhos. Oi. A botinha deles, ó. A botinha. Aí, ó. Isso, é assim mesmo. É assim mesmo. Agora vocês tomam cuidado pra não puxar a mão no sentido do bambu pra não cortar, né? Não corta não. Aí, não, mas se puxar a mão no sentido dele... Aí é perigoso entrar lá. Tem que tomar cuidado. Tem que ficar do outro lado. É que eu vou filmar também. Você vai filmar também? Posso. Pega a câmera lá. Ah, você quer aparecer? Não.
Não, ela quer filma. Eu quero filmar. Dá a sua câmera que eu filmo você. Eu filmo. Você filma dois? Filmo dois, é. Sério? É. Dá lá, dá lá. Eu sou meio doido. Ó, se tiver um pra trazer barro pra colocar aqui assim, pra nós ir pegando e metendo aqui, ó. O Valdomiro, uma padiola, pega uma tábua e vai colocando em cima da tábua mesmo. É. Uma tábua de 1,5 metro, mais ou menos. Caixote? Caixote aberto também. Ô, eu posso usar aquela zinco lá, ó. Pode usar, mas não sei se aquilo lá é muito grande, né? Cachoeira, já barriou casa alguma vez? Não, não. É a primeira vez, Chico. É virgem. Você vai nessa. Virgem nessa área eu sou. Nessa área você é. Agora que eu sou, isso aqui é a primeira vez. Pra mim é novidade. Deixar ele bem retinho. Mas é, eu vou deixar bem retinho. Aí, ó. Deixar assim, ó. Dá esse negocinho que tá aí, senhor. Tá cheio de barro. Oi, mãe. Dividir o trabalho. Uns poucos pega ali, outros poucos pega aqui e vamos salvar. É. Chico, você vai conseguir com duas? Oi, eu filmo um pouquinho, depois filmo outro pouquinho. É, exatamente. Nossa, é, deixa ela aqui. Mas o barro tá meio duro, viu? É. Será que ele tá muito duro? Tá, esse daqui tá. Tem que bater mais. Tem que pôr a mão um pouco de água aí, Valdomiro. Ó, o bicho tá igual a cola. E é. Tá bom, ué. Vamos mais? Ó, gente, peraí, vai. Ó, gente, eu tô amassando barro. Vem amassar barro com nós. Ó, mulher também amassa barro. Eu vou aprender depois dessa casa aí. Eu vou aprender a fazer casa de pau a pique. Ah, então, olha só, uma nova habilidade pra você. Pode ser. Isso aí, pode ganhar dinheiro não nessa é verdade? Área. Olha, isso aqui tá uma delícia, gente. Olha pra isso. Olha a minha bota. Mas desliza, viu? É bom. Isso aí, Alexandre, é um exercício e tanto. Você vai ver, se você vai emagrecer se você começar a fazer isso aí. Sério? É. Mas eu não posso cair, porque tá deslizando, cara. Por isso tem que segurar um bagulho. Nossa senhora. Ai, meu Deus. Tô gostando de ver, viu? Tem que fazer isso aqui. Fica as duas juntas agora aí. Dá um abraço. Aí. Olá, gente. Essa é a minha irmã. Muito legal. Pode ir, Valdomiro. É? Desce bode. Tô aqui. Nossa, que delícia. Que você quer? Pega água. Tá duro aqui. Tá duro. É, tá duro. Mais água. Tá igual a cola. E agora? Tá duro aqui, ó. Vamos. Ai! Linda do chá, não sai daí! Peraí! Nossa! Ai. Aqui! Vamos lá! Pantolada aqui foi! Chama o guiche! Vai lá, mano! Pega lá o guindaste! Chama o guiche! Eu já falei! A turma vira criança no barro, né? Não, porque... Aí, ó, tem que fazer igual o Valdomiro, o tratorzinho. Aí leva todo mundo de barro, vagabundo. Fala, menino! Vamos bater barro, gente! Ajuda a gente! A festa aí tá boa hoje, hein? Graças a Deus! Vem pra festa também! Cabe mais um! Aqui cabe, moço! Tô indo ali já que eu vou! Ei, vem, sim. Eu conheço a história desde lá da Pinha do Prado! Olha lá! Essa história é velha! Desde o Pinha do Prado eu conheço, vou ali já vem! Ó, quem ajuda ganha o almoço! Olha, rapaz! É! E bênçãos de Deus também! Bora aí fazendo e o outro dando acabamento! É! Não foi, Valdomiro? O moço falou que o barro era bom mesmo? É, eu falei que o barro era bom, ali que entra. É bom, é bom, o barro é bom. Tem que ver se os barreadores é bom também. Ô, louco, olha a parede. Deixa eu, agora isso, eu vou mãe, bater assim, um barro ali. Não, mãe, peraí, aqui tem que botar mais. Passa com a mão aqui. Peraí, deixa eu passar isso. Isso aí. Agora é a minha vez. Eu quero fazer de tudo. Ó, Alexandre, mas você tinha que ter trazido o barro também, você veio de mão vazia de lá? Ah, eu tinha que trazer o barro, né? Lógico. Você acha que o barro vem sozinho?
Tem que pegar o barro, filha. É mesmo. Pega o barro. Olha lá, isso. Ó. Eita. Presente de. Tá muito pesado. De marido apaixonado. Ui! Me dê, papai. Bate embaixo do bloco também aí. Nossa. Tá escorregando. Foi no chão? É, por baixo, é. Mas emenda ali onde que já tá, ó. Já começou. Aqui, ó. Já traz de lá e já joga de uma vez, Alexandrina. Ah, é? É. Mas é muito pesado, Chico. Ah, é? É. Tá muito pesado. Aí, ó. Esse aqui, ó. Deixa eu... Isso, é. É, feito assim. Ai. Nossa, vai ficar mas... bonito isso, hein? Ô, Dito. Hoje eu não vou dar palpite porque o povo meteu tanto pau. Que eu fiquei dando palpite nos seus trabalhos. Ah, que vou ficar quietinho hoje, viu? Quem falou? Não, o povo dos comentários. Ah, é? É, no vídeo, é. Ô, louco! Eles falaram assim: deixa o povo trabalhar em paz, você pensa que você sabe de tudo. Sério? É, falaram isso. Então hoje eu vou ficar quieto, porque eu não aguento de que falam mano mal de mim mais. Viu? Você tinha que aprender. Deixa o povo trabalhar, para de falar. Você não fica fazendo nada, ainda fica dando palpite. Sério, eles falaram assim? Falaram. Na lasqueira. Então hoje eu vou ficar quieto. Quietinho pra ganhar. Aqui. Ganha mais, né? Pode pode. Tá certo, sim. Traz mais barro pra nós, tá fazendo. Tá certo, é. O negócio é enfiar barro aí, Alexandrina. Cuidado pra não puxar a mão no sentido da fibra do bambu. Porque aí entra a ferpa, é. Não precisa muita força não, Valdomiro, viu? Valdomiro, barro aqui pra nós, Valdomiro. Agora tá chegando já. Ô, Valdomiro, o seu trabalho é só trazer barro. Um trazer barro, o outro bater. Senão bagunça muito. Aí olha aqui, Valdomiro. Então eu vou acertando aqui, Valdomiro. Mas você já fez isso aí, Rita? Você lembra de você? Já. É. Ô, Chico, eu já fiz casa de pindoba. Ah, de parede de pindoba. Parede de pindoba. Mas tem que bater. Tem que amassar mais? Tem. Vamos. Nossa, vai amassar muito. Gostando de ver. É gostoso. Linda, vai. Cuidado aí. Toma cuidado aí, tudo aí. O barro tá muito liguento. Nossa. Um beijo pros seus fãs, Alexandre. Em 1959, eu nasci com André. E você lembra, Carlinho? Claro. Claro que eu lembro. Não achou a mangueira? Eu até os 7 anos de idade tava na mesma casa que nasci. Coberta de pindoba também? Isso. Daqui, ó, cachoeira. Eu nasci 4 horas da manhã, um dia de segunda-feira. Dia 25 de novembro, 4 horas da manhã. A minha mãe me jogou pra fora. E a cama não era cama igual a nossa, não. Era. Aquelas forquilhas. Era 4 forquilhas. A tarimba mesmo. Era a tal da tarimba. Ah, chamava tarimba também. Tarimba, era o nome que dava, tarimba. Colchão de capim. E o colchão, ou era de capim, o cheio do colchão, ou de capim. Ou de palha de bananeira. E capim que era? Qualquer um, não? O que tivesse? É, o que desse macio, né? O que fizesse o macio. É. Palha de milho, não, também? Não, era ou bananeira ou capim. Ou capim. É, capim. Lá nós temos vários tipos de capim, sabe? Uhum. Que dá aquela aderência macia, né? Capim amargo. É, então dá aquela aderência macia. E você, Valdomiro, já morou em casa de pau-pique? Eu já. Já também? É. Todo mundo aqui, acho, já então. Já. As pessoas mais e velhas. E é gostoso, hein? Os mais velhos, tudo, né? Ah. Fresquinha, fresquinha. Você também, Dito? Eu já morei. É, você falou. É. Lá no Varadouro. Isso. Caso de barro assim, é mais coitado debaixo de uma árvore. Fresquinha. É verdade, é. É brincadeira. Alexandrino! O dono do defunto tem que pegar na cabeça. Mas eu não tô pegando. É isso. Por isso que eu tô aqui, porque eu tô pegando na cabeça do defunto. Aí a cabeça é? Aqui a cabeça.
cabeça profunda. A cabeça essa, profunda. Ah, mas eu ganhei uma meia também, olha. Chique pra caramba. Chique pra caramba. Você sabe que esse barro vai tirando todas as energias ruins do corpo da gente. É bom, é bom. É muito banho bom de argila, barro. É super isso, terapêutico. É isso aí. É. Você tá ficando chique, hein, Alexandrina? Tô muito chique, cara. Você sabe que tem gente que paga pra fazer isso aí, né? Sério? Pra fazer isso aqui? É, pra tomar banho de argila. Você tá tomando de graça. Eu tô tomando de graça. Ainda tá ganhando uma casa. Então! Não, de graça não é, não. Dia, olha. Ó, o mel pago no fim do dia, né? Tem não tem graça isso aí, não, né? Tem graça essa história, não. Próxima viagem, você vira. Aí, tá. Eu tô dando acabamento já, Ô Valdomiro, depois vai ter que fazer um andaime do outro lado de lá, de fora? Vou. Tem que subir escada com esse barro. Enquanto eles estão rebocando pro lado de cá, eu tô fazendo andaime. Mas não adianta deixar lisinho assim, cara, não precisa. É. É, não adianta alisar, porque vai quebrar tudo. Rende mais se vocês enfiar barro aí no negócio. É. Aqui, do jeito que tá aqui, já tá bom aqui, ó. Aqui embaixo, né? É. Olha, eu falei que não ia dar palpite, mas já foi. Minha boca não sei. Não aguenta. Pouco pode. Eu vou dar um pouco então, velho. Você não vai ficar sem falar. Não vou. Você não é mudo. Então, se você ficar sem dar palpite, não tem graça. Pode dar, Chico. Aê, Alexandre, agora senti firmeza. Não tem graça. Então, pode dar seus palpites. É isso aí. É. Tem que falar. Você tem que dar seus palpites? Porque você faz parte dessa obra. Claro. Então, é. Não? Não, mas... Essa obra-prima? Mas é essa, lógico. Essa vai ser a prima, né? Eu quero ver outras. Ô, Carlinho, na Bahia o povo não cantava quando tava barriando assim, não? E cantava, mas... Mas você não vai lembrar, né? Ah, não vou lembrar. Agora não lembra mais de nada mais, não. Não, com música vai melhor. Vai bater no tambor, você vai cantando e vai passar no barro. Anima. Não é? Anima mesmo. Olha lá, aí tá cantando. E falta me faz um xodó. E como eu não tenho ninguém, eu levo a vida assim tão só. Eu só quero um amor que alegre o meu viver. O xodó pra mim, do meu jeito assim, que alegre o meu viver. Ah, meu pai do céu! Deixa eu subir aí. Então vai queimar. Tem comida no fogo? Tem. Quer que eu veja lá? O que que tem? Eu vou ver o feijão e a carne. Ó, gente, eu troquei a cozinha com o Chico. Ele que tá temperando o almoço. Tá filmando, Alexandrina? Eu tô! Gente, eu tô tendo que entrar no lugar da Alexandrina porque o povo tá tudo barreando lá. É, senão, e ele tá cozinhando, ó. Fica sem comida. Isso! O que eu faço agora, Alexandrina? Qual que é o tempero que põe? Alho, sal, tempero baiano, cheiro verde, tomate. Tô todo atrapalhado, Chico, não dá palpite. Chico tá devagar. Agora é a minha vez de eu dar palpite pra você, Chico. Eu tô nervoso. Não. Você não tá tremendo? Tô tremendo. Ai, ai. O povo vai reparar que ficou diferente a comida, viu? Olha! Vamos ver o que eles vão falar? Você lavou as mãos, Chico? Não! Nossa! Vai, vai. Eu quero levar uma base para plantar lá, para ver se ele se dá lá. Dá.
IP? Dá. Sim. Lá dá. Dá sim. Pode levar que vai dar. Que é pra plantar. Mas já pega agora e já vai guardando. Eu acho que é isso. Eu acho que é isso mesmo. Sabe o que eu trouxe pra Alexandrina? O que foi? Um pé de cajueiro. É, pra plantar aqui? Isso. Hoje? Ontem, eu trouxe ontem. Tá por aí? Ela não mostrou a você? Não, é muita coisa que aconteceu. Olha, não tem aquelas plantas dela ali? Ah, tá no meio delas ali? Tá no meio delas, rapaz. Ah, eu vou filmar. E trouxe as castanhas pra ela plantar. Ah, você trouxe a castanha. E trouxe o pezinho. O pezinho também. Vamos lá pra você ver. Você já colheu caju aqui em São Paulo ou não? Não, eu já comprei. Eu já comprei o caju. Aqui eu acho que deve dar umas 20 vezes menos caju. Ele dá, mas dá muito pouquinho. Ah, dá. É porque é frio aqui. Mas ele tá desse tamanhiquinho, Chico. Ah, eu vou filmar ele lá. Pois ele tá. Eu vou lá, eu vou lá. Bora lá pra te mostrar. A massa. Vai lá. A massa da mandioca, mãe. Na massa, a massa da mandioca, mãe. Na massa. Aqui, Chico, mais um filhão. Cadê ele? Tá vindo, ó. Ah, é, olha o caju, acabou de nascer. É, tá o pezinho de cajueiro que eu trouxe pra ela, ainda trouxe as castanhas. Aqui que eu trouxe as castanhas. Mas de onde é essas castanhas? Foi eu que comprei o caju. Ah, você comprou agora o caju. Lá em casa não tem onde plantar. Uhum. Aí agora eu trouxe pra ela. Escuta, lá na Bahia, que jeito vocês comiam caju? A gente comia caju, nós não fazia suco. Comia do pé? Tirava do pé e chupava. E chupava? É, as castanhas a gente torrava e chupava, e comia. E comia? Isso. Torrava que jeito a castanha? A gente colocava um caco. De telha? De lata. De lata. A gente fazia o caco de lata e acendia o fogo e colocava e jogava as castanhas dentro. E aquilo não espirra? Ah, espirra sim. Espirra, né? E queima. Isso. Ela espirra quando ela ganha fogo. Uhum. Ali a pessoa tem que estar mexendo até quando ela tiver... Quando o fogo for abaixando. Quando o fogo for abaixando, ela já está assada. Aí a pessoa vai, tira o caco para fora e joga a terra em cima. Ah, joga a terra? É, para apagar o fogo e esfriar ela. Ah, entendi. Para a gente poder quebrar. Escuta, você já ouviu falar de gente que fazia tatuagem com caju quente? Eu acho que ela tem, né? Tu tem? Não, quem tem é você. Eu não. Como assim? Mas eu acho que a dela sumiu. Ah, eu então, tenho, se você tem, é num lugar que ninguém pode ver, não, né? Não, não vou mostrar essa mulher. Mas foi meu irmão que queimou ela. Ah, é? Sacanagem mesmo. Mas ela não lembra então? Foi com maturi verde, ele tava cortando maturi pra comer. Mas eu acho que já sumiu. Já, tanto foi, banho aqui. Que foi aqui na perna. Foi, mas eu acho que já sumiu. Você não. Tinha, de um lado você tinha a tatuagem de castanha. E do outro lado. Já sumiu, com tanta banha. E não outro... vai mostrar mais o resto, não. E do outro lado tinha uma lata de espoleta. É, meu irmão fez isso tudo. Que queimou com uma lata de espoleta. É, mas então, porque nós fui crescendo, foi subindo. É, porque ela tava chorando pra mamar e mãe fazendo o mingau dela, né? Uhum. E aí agora meu irmão tava com a lata de espoleta que pai deu pra gente brincar, ele foi e jogou no fogo. No que a lata tampada. Nossa. Aí agora a tampa da lata explodiu, ele chegou, foi, pegou a que tava lá dentro com tição e jogou na perna dela. Uhum. A espoleta era do seu pai? Era, que meu pai carregava os cartuchos. Uhum. E aquelas espoletas velhas que não tinha aquela massinha, ele dava pra gente brincar. Ah, tá. E aí agora colocava dentro da latinha e meu irmão por muito sapeca, pegou a latinha e jogou dentro do fogo, tá, né, que não era fogão, era trempe no chão. Uhum. E aí agora ela chorando pra mamar, e aí agora a mãe fazendo o mingau dela, e aí agora ele chegou, foi, tirou a lata de espuleta e jogou aqui na perna dela. E aí explodiu e caiu na perna dela um pouco. Ele mesmo que jogou, com tição. Ah, ele que jogou com tição? Mas foi maldade então. Foi maldade, meu irmão era muito sem vergonha. E qual irmão era esse? Foi o que faleceu. Ah, o que faleceu. O Zoinho. Tá, o Zoinho eu não conheci. E a castanha, ele tava partindo maturi e nós em volta dele, né, arreliando dele, arreliando ele, fazendo... Porque criança já sabe como é que é. E aí agora ele chegou, foi, pegou maturi verde e a pregou na perna dela.
O que é maturi? Eu não conheço. Maturi fica quando o caju vem nascendo, que a castanha sai, então ali, quando o cajuzinho tá mais grossinho um pouco, assim, da grossura de um dedo, é... O maturi já tá bom da gente comer. Dá pra comer daquele jeito, então? Dá, a gente abre e corta ele com a faca. Cozinha. Ah. A castanha de dentro. Aí agora vai, tempera e come. Tempera com o quê? Ah, com todos os temperos. Com todos os temperos. Alexandrina, nós temos que fazer essa comida. Mas aonde que vai achar esse maturi, meu? Não, não, tem que ir pra Bahia, então. Ô, quando a Rita estiver morando lá, a gente vai visitar e faz lá. É, verdade. Vou fazer na sua casa. Perto. Ela sabe onde tem uma amiga dela aqui que tem. Vou entregar. Na Urbanova? Não, na casa da Tuca. Mas aí nós vamos roubar o negócio, porque ela vai querer ver o caju madurar, né? Não, ela dá pra gente. Ela dá? Dá. Maturi? Maturi. Então você tem uma missão. Quando que é o tempo do caju? Quando eu acho que é agora, no fim do ano. Agora, no fim do ano? É agora. É. Então eles devem estar no maturi agora. Então eles já devem estar no maturi. Já deve estar. É, vamos lá qualquer dia. Quando o maturi estiver mais grosso, daqueles quando ele estiver miudinho, não presta, que não tem nada dentro. Tem que ter um pouco de massa, né? Eu sei como que é. Quando ele estiver já da grossura da castanha mesmo, que elas são o maturi, a castanha dela é bem assim, maiorzinha. Né? É, ela fica grandona, né? Isso, aí ali tá bom de tirar. Então, na casa da Tuca tem um pé. Mas tem uma coisa. Diga. Quando você for abrir ela, você não pode pegar assim com a mão nua. Tem que ser... Queima? O óleo queima, filho. O óleo assim dá pra acender até fogo. Pois é. É. Você abrindo maturi assim, ó, e aí agora você tem que estar com a luva, você tem que... É quando você cortar, e agora você vai pegar a faca e tira a castanha de dentro e vai juntando. Quando tem muita castanha assim nos lugares, quando dá trovão, não pode deixar, porque ela estoura. Não pode guardar. Sei. Não pode deixar dentro de casa também. Ela estoura. E o pé de cajueiro também. Você não pode plantar pra frente da porta. Isso é simpatia? Não, é porque o caju, ele chama raio. Ele chama raio? Chama, porque ele contém um leite. Sim. É. Tá. E esse leite dele é ácido. Tá. E aí agora não pode plantar perto de casa, tem que ser mais longe de casa. Castanha assim, ó, não pode também você ter ela assim dentro, num canto assim da casa. Você tem que esconder ela assim no quintal. Dentro da casa não. Não, dentro da casa não. Esse óleo é muito perigoso pra imagem. Esse óleo aqui é perigoso. E ele vira uma ferida mesmo fundo. Então, você falou que tem que fazer com a luva, mas vocês usavam luva quando vocês... Ah, usava nada. Ah, se feria então. Ah, a gente se feria, a gente cortava. Aí agora a gente cozinhava, tirava ela, escaldava pra tirar aquela pelinha. Uhum. Que ela tem uma pelinha. Escaldava ela, tirava aquela pelinha. E aí agora... a gente quebrava licuri, fazia com leite de licuri, com leite de coco, se a gente tiver. Botava um coentro. Botava um temperinho ali, com todos os temperos, né? E aí agora e comia. É melhor do que a mesma coisa de quiabo. Mesma coisa de quiabo? É a mesma coisa de quiabo. Mas alimenta mais do que quiabo, não alimenta? Alimenta. Porque tem o óleo, né? Porque é mais forte. Ela tá falando aqui, é. Que ele é mais forte. É mais forte. É mais forte. Fazer. O povo não cata em chá, não come em chá. Uhum. Apoio. Faz a farofa da castanha e come. Até ela assim também. Sei, sei. Você torrando ela, aí agora se quiser, se você não quiser comer ela assim inteira, você vai bater ela no liquidificador com farinha e faz aquela farofa e toma com café. Que delícia. Olha quanta coisa. O Rita, o Carlinhos, seu marido, falou que é pra eu ir na casa de vocês pra filmar lá, pra vocês contarem a vida. Eu quero que você faça uma comida daqueles tempos, nem que seja uma farofa de feijão verde, qualquer coisa, assim, pra você lembrar daquele tempo lá, qualquer comida. Daí você me fala, eu levo lá os ingredientes e vocês contam a sua vida, porque eu já vi que você gosta de contar, e você lembra das coisas, né? A Alexandrina nunca me falou desse maturi aí, né? É porque você morava com o rico não come maturi. A Alexandrina, ela conviveu bem pouco com a gente. Pois é. Tem coisas que ela lembra,
Tem coisas que ela lembra bem, tem coisas que ela não lembra. É também que você é mais velha que ela, né? Né? E ela, pouco ela se criou junto com a gente. Então, ela tá falando que comia na Semana Santa o maturi, é isso? Na Semana Santa era também. Era na Semana Santa? Na Semana Santa, colocava junto com o peixe. Com o peixe? Isso. A gente fazia junto com o peixe. Gente, eu fiquei com desejo de comer esse maturi, só que vai ser difícil nós achar aqui. Ah, deixa eu dizer que tem uma amiga dela. Eu e a Rita, a gente saía cantando pela estrada, nós duas, né? É. Aquela música do vaqueiro, não era? Nós duas. Ah, mas tu vai lembrar essa música. Não lembra? Pedacinho, pedacinho. Você não lembra? Aquela música assim, que prazer pode ter uma moça que se casa com um homem vaqueiro. Passa dias e meses e ando sustentado no leite escoteiro. Minha mãe me mandou pra escola. Pra escola eu não quero ir. Quero ser um vaqueiro de gado do sertão do meu Piauí. Adorei, Ale. Tô vendo vocês duas de mão dada pra rua. Aí você sabe o que, é que a gente fazia, eu e ela? Saía na estrada atrás de namorado e cantando essas músicas que era pro pai da Ivana ver que a gente tava cantando. Deu certo, né? Deu certo. Olha o tamanho da moçona que da princesa, da tia. Mas os outros xingavam a gente de nome feio. Sim, é? Pouco tempo que a gente, depois que eu fui lá pra casa da minha mãe, que eu fiquei, eles xingavam a gente. Então, porque você saía cantando essa música? É, saía cantando. Olha, você assim. Saía atrás do namorado. Aí, depois que eu fiquei grávida do pai da Ivana, a minha mãe foi falar com o pai da Ivana, daí... com o pai dele, daí ele falou assim, quem tiver suas éguas, prenda que meus cavalos tá solto. E essa semana eu vi falando isso na novela, você cara. Você viu? Eu vi. O velhinho falou com a moça, bem assim. Eu digo, Jesus, não era só eu que isso aqui era doida. É. Oi? Quer água? Café? Daqui a... Bom... Oi, Chico, nós duas tem muita história. Pois é, tô pensando que talvez era até bom você ir no dia que a gente fosse. Não, mas eu quero ir. No dia que eu for lá filmar? Isso. Mas você vai saber ficar quietinha também? Não, eu vou ficar quietinha, mas eu quero ir. Na hora que for a história dela, você fica quieta. Tá bom, não, na hora que for a história. Na hora que você aparecer, você pode falar. Não, mas a gente levar muito nome de feio. É? Os outros chamaram a gente. Meu Deus. O almoço andando. Mas eu era metida, porque tinha um rapaz que queria... Ele queria namorar comigo e eu não gostava dele. Eu queria era o pai da Ivana. Tudo escolhia, viu? Você queria... Peraí, que eu tô indo. Você queria o melhor, né? É, era que ele era melhor. Ah, é água que ele quer? Ah, é água? Não, não, não. Ai, não. Agora? Tá derramando água? Não, não, não pode de água. Ele quer o café. Ah, tá, peraí. Nossa, a cabeça. Isso é açúcar. Não, açúcar. Café, olha. A Alexandrina tá muito atrapalhada, não, né? Não, eu já sou, meu filho. Não tô, eu já sou. Então, daí, ó, o pai da Ivana agora que ele tá feio, mas ele era muito bonito. Ele tá vivo ainda, ele né? Disse que ele anda assim. Ele tá vivo, ó. Mas tá... Aí ele separou da mulher. Separou? Mas eu não quero, não. Então tem chance. Não quero, não. Ele tá muito feio. Eu tenho mais novinho, né? Hã? Eu tenho mais novinho. Não, aqui, é que... Não. Sabe como é que ele mal? Ele fugiu. Aonde? Em Camaçari. Em Camaçari, né? Olha, até eu que sei onde que era. Não, mas sem comentários. Mas é a Ivana que me conta. Sim. A Ivana me conta. Ele pergunta por ela. É, ele pergunta por mim. Eu digo, ela sai fora. E o almoço tá pronto, Ale? O almoço tá pronto. Tá, então na hora que o pessoal começar a rodear aí, nós... Daqui a pouco, porque agora não é melhor. É muito cedo ainda, né? É muito cedo. Daí eu só vou pôr a farinha lá no... No feijão tu me chama, no tá bom? No feijão, tá bem. Ok. E aí, o que vai sair, Ale? Aqui vai sair um feijão tropeiro. Vamos ver. Olha, aqui já... Só que é simples isso, não tem bacon, não tem calabresa, não tem nada. É light, feijão tropeiro light. É, tem gordura. Falar nisso, eu descobri como é que faz o barreado, viu? Ah, é? Depois como eu assim? Vou te contar. O barreado? Ah, é tá. É uma comida. Ah, tá. Fica 12 horas no fogo, Alê. Sério? 12.
Você tampa a panela com uma massa de farinha de mandioca e água. E ela fica ali dentro, 12 horas cozinhando. Nossa, descobre tudo. Fica assim uma carne super macia. Super macia. Nossa. E com mandioca? Não é, a mandioca é a farinha que põe depois pra fazer o pirão na hora que tira, sabe? Ah, tá. Caldo. Não vai com mandioca, é com a farinha. Nossa, mas esse aqui tá me dando vontade de comer até. Tá bonito, hein? Que delícia. É por isso que a gente engorda, porque isso aqui é uma tentação. Só faz comida boa, né? Uhum. Aí depois porque tá gorda. O que será, né? Eu gorda porque come igual eu mesmo. Deixa eu pôr uma roupa. Não, acho que eu vou pôr muito não, pra não ficar muito seco. Se não ficar muito seco, é. É. Aí acabou de até um azeitezinho, né? Ah, não, porque já tem óleo aqui. É? É. Não botei muito não, viu, Alexandre? Não pôs muito não? Não. Você quer que ponha um pouquinho de azeite não. Aqui? Vai ficar mais gostoso se você botar. Sério? Aqui em cima? É. Então vamos pôr, ué. Você vai ver como o povo vai achar gostoso. Nossa. Um azeite dá um toque. Azeite de oliva. Sim, de oliva, é. Põe assim? É, espalha aí. Por isso que é bom. Alexandre, não precisa economizar não. Não, mas não pode ser muito não, pra não dar dor de barriga. Tá bom que isso dá dor de barriga. Isso aqui não dá não, Chico, muito óleo. Num calor desse. Eu vejo que é bom. Tá bom. Experimenta aí só com... Isso, pega isso por cima, você vai ver a diferença que é deu. É que eu tô com fome, vou pôr aqui. Você vai ver, mas com azeite, olha. Bicho. Nossa. Ah, faz os capitão. Tá... Menino, isso aqui tá muito bom. Vamos ver a Rita comer com o capitão. Olha. O azeite é outra coisa, Alexandre. Uhum. Não deu um saborzinho uhum. especial? Mas tá uma delícia esse feijão. Faça em casa, vocês vão adorar. Tem que fazer isso aí na receita um dia pra mostrar pra turma. Nossa, como faz. Nossa, uma delícia. Se bem que quem olhou é cozinhar o feijão, temperar com cebola, tomate, tempero baiano. Pô, ah, vai aqui. Botar mais, né? Esse aqui vai descer escorregando que só quiabo. É. Nossa. Nossa. Faça essa receita um dia. Ah, eu vou fazer. E assim, se ele ficar mais assim, desse jeito, o feijão amolecido. Um dia eu quero fazer também o bife de cavalo. É bife a cavalo. A cavalo. É. Já pode chamar ele pra almoçar. Já pode? Já, porque você tá com dó deles? Eu tô. Então vou lá. Sinceramente, porque que hora que é agora? Ah, agora deve ser umas. Máximo 11. Uma hora menos, uma hora mais, não vai. Deve ser 11. Não, aqui, ó. Ué, o meu. Nem sei onde eu deixei meu telefone. Aqui, aqui. Sabe ver a hora? Eu sei. 10h30. 10h30. Ah, é melhor encher a barriga do povo, sabe por quê? Uh-huh. Porque daí eles trabalham com mais energia depois. Não, dá comida agora ou deixa mais? Agora. Agora. Eu acho também que está certo. É. Vamos lá. Já tá pronto. Vamos chamar então. Chama que eu vou tirar o pano pra você não tem um sininho, alguma coisa pra bater? Tem, tem. Tem? Com fome aí? Ei! Parece que ninguém tá com fome, né? Não, ninguém quer comer. Eu vou descer pra eu ver aquela outra parede lá. É, não, cai. Cachoeira é duas turmas. Você vai na primeira ou na segunda turma do rango? Eu acho que eu vou na segunda. É? Não tá com fome? Então... Tava eu os pés. Olha, a turma parece que não tá com fome, não. É, não quero comer não, né? Eles estão falando, vamos terminar ou não sei o que, não sei quanto. Tem gente que bebeu outro café 3 vezes, vou almoçar pra quê? Não confiaram que o almoço ia sair, Ale. Eles acharam que eu não ia dar almoço, ó. Eita lasqueira, vamos trabalhar. Vamos trabalhar com fome.
banho lá no chuveiro, viu? Vocês duas, viu? Ô, Alê, acho que não vai dar pra terminar hoje, né? Não, hoje não. Então, a gente volta outro dia. É. Outro, que dia? O dia que você combinar pra fechar aqui, pra terminar. Deixa eu ver. Terça? Terça? Terça-feira. Pode ser. É. Ô, Alê, mas o que você tá sentindo aí? Eu tô muito feliz, até que eu sentei aqui e não consegui levantar, ó. As meias importadas. Eu tô muito feliz que eu tô vendo agora a minha casa de pau a pique. Tá minha não. Nossa! Casa de pau a pique. Ô, Alê, eu falei que eu não vou mais dar mais abraço. Eu vou pedir pra você mandar um abraço pra todo mundo. Rei. E vou pedir pra você mandar um abraço, porque o seu abraço vale muito mais que o meu. Ah, tá, é? O dela vale por 100, meu. Isso, Chico. Ah, tá bom. Então não vamos. Não se rebaixe, Chico. Coisa feia. Eu tô baixo, então, eu tô baixinho. Ai, tá. Tô caindo. Então, eu vou mandar um abraço pra todos vocês que vai me assistir. Pra todo mundo. Um abraço valido por 10. Isso aí, Alexandre. Um abraço! Ei, até a próxima, gente. Tchau, gente! Obrigado, gente. Aí, vou dormir também, tá? Deus abençoe a cada um de vocês. Amém, amém. Depois a gente pode até dançar um pouquinho. É, claro. Aqui. Não dançamos nada hoje? É, ninguém dançou nada, né? Hoje dançar?